A gente fala de solidariedade. A Casa de Apoio a Pacientes em Tratamento de Câncer no Sul do Estado recebeu mais uma remessa de doações de suplemento alimentar através de uma campanha realizada pelo Sicoob. 1.200 latas de suplemento alimentar. Esse é o número de arrecadações destinadas à Casa de Apoio a Pacientes em Tratamento de Câncer de Cachoeiro, realizadas pela Sicoob. Esperamos o ano todo por este dia, né, um dia muito importante para a gente. É essa doação que nos proporciona, né, a possibilidade de manter o projeto aí durante o ano funcionando. As arrecadações foram realizadas através de colaboradores, cooperados e parceiros nos municípios onde Sicoob atua. Ao todo, são 39 agências. Foram pouco mais de 30 dias de arrecadações do suplemento, que é essencial para quem está em tratamento oncológico. Suplemento é fundamental. Em algumas situações, é o único alimento que o paciente oncológico vai receber durante o tratamento. Então, uma substância que tem várias vitaminas, proteínas, tudo calculado para que ele possa receber um aporte calórico ideal para ele conseguir estar bem para fazer o tratamento. Esse suplemento, ele é custoso, né? E não é todo paciente que vai conseguir custear ou receber apoio de alguma entidade pública para receber. Então, assim, é importante essa doação e tem nos ajudado a oferecer o que há de melhor para o paciente em tratamento do câncer, para que ele consiga ter todas as armas no combate à sua doença. O suplemento mal chegou e o Reginaldo e a mãe com a lata em mãos estavam felizes da vida, pois esse suplemento, que é essencial para os pacientes em tratamento de câncer, no mercado o preço é salgado. Uma lata como essa custa em média R$100. Bastante importante, ajuda muito as pessoas que precisam, que não têm condições de estar aí comprando suplemento, inclusive minha mãe aqui, a gente está numa batalha danada. É um sofrimento para eles, mas graças a Deus nós estamos lutando e tem um apoio aqui, né, do hospital, que doa esse suplemento para ajudar no tratamento das pessoas. Esse tipo de doação, ela é sempre muito bem-vinda, a doação aí que o Sicoob faz para a gente, ela é sempre muito bem-vinda, porque realmente ela vem a suprir uma necessidade que os nossos pacientes oncológicos têm, que é uma necessidade de alimentação. O Hospital Evangélico hoje, ele atende a quase 90% dos pacientes oncológicos, são oriundos do Sistema Público de Saúde, do Sistema Único de Saúde. Então, essa alimentação, ela vem a suprir uma carência muito grande que os nossos pacientes têm, e nós só temos a agradecer esse ato de generosidade que todo ano é feito pelo Sicoob. Seu Romildo começou a fazer a utilização do suplemento no ano passado e estava difícil para comprar. Foi ótimo, me ajudou muito, né? Na época que a gente não tem uma renda, né? Assim, boa para comprar, né? E o suplemento é bom, né? Ele complementa muito a saúde da gente e ajuda. Mas só que eu não, né, ficar difícil me comprar. Aí eu passei a ganhar, né, que já me ajudou muito. Esse é o 8º ano da campanha de arrecadação desse suplemento alimentar, que tem uma grande importância para quem faz o tratamento de câncer. E dessa vez, uma grande parte da ajuda veio do Rio de Janeiro. Fiquei muito surpreso com o Rio, porque nós estamos distribuindo. Aqui nós estamos distribuindo no Rio também. E nós conseguimos no Rio um apoio a essa campanha, algo espetacular. Mais de 4 mil latas no Rio. Isso é um produto caro. O Rio, o cooperativismo não tem a força que nós temos aqui ainda. Nós estamos levando o cooperativismo, mostrando esse compartilhamento que é o cooperativismo no Rio, essa cooperação. Isso ainda não é um fato consolidado como é no Espírito Santo. Então eu fiquei muito feliz. Ao todo foram mais de 9 mil latas arrecadadas, divididas para 6 entidades, em Cachoeiro, Macaé, Itaperuna, Campos dos Goitacazes, Cabo Frio e Nova Iguaçu. A campanha faz parte do Dia C de Cooperar. Eu fico assim, grato por ter essa oportunidade de estar aqui fazendo isso, fazendo sem saber para quem que nós estamos doando. Nós estamos doando para uma entidade séria que vai distribuir isso para milhares de pessoas. Essa lata vale ouro, né? Ela traz muito, recheada de carinho, amor, solidariedade, força, fé, para que as pessoas que estejam passando pelo câncer possam ter uma coisa digna
né? Um alimento todo calculado para ele. Então, assim, a gente agradece muito a parceria da Sicoobi, que tem sempre nos ajudado a manter esse nutriente. É uma ajuda muito boa. Um mingauzinho a gente faz, fortalece muito. E é muito caro, hein? Ele é caro. Graças a Deus, que Deus ajuda vocês, o pessoal do Sicoobi, né? Tá sempre ajudando a gente, né? Essa casa de apoio aí é uma benção, é uma benção.